De acordo com esse livro, estamos em um ótimo lugar para pescar. É um pouco longe da praia, mas vamos pegar vários peixes por aqui. É. Hã? Hã? Vovô, o que é aquilo? O quê? Estranho. Não dizia que teria névoa hoje. O que eu tô achando estranho mesmo é que a névoa é esverdeada. O que a gente faz agora? Agora é só esperar. Isso vai passar rapidinho, nem precisam se preocupar. Mas e se a gente bater em alguma coisa? Ô, Bait, não tem nada pra bater. Estamos no meio do oceano. O que é isso? Esperem, isso não estava ali. A gente pode sair para explorar a ilha, vovô? Tá, mas vocês não podem demorar. Eu vou consertar o motor e verificar onde nós estamos. E depois, vamos poder pescar de novo. Então tá. Vamos, gente! É. Olha só aquele lugar. Dali a gente vai ter uma vista legal da ilha. Eu não quero ir, não. E nem eu. Tá bom. Vocês dois podem ficar aqui. Turki, e você vem comigo? Claro. Não só vou com você, como chego no topo antes. Ah, mas não vai mesmo. Não. Peraí. Eu venci. Não, Turki, espera aí. Isso aqui não é um mirante. É um ninho. Mas que tipo de ave coloca ovo tão grande assim? Eu acho que a gente tá prestes a descobrir. Por que eles estão demorando tanto? Ô, Bait, isso foi você? Não, eu achei que o barulho tinha vindo de você. Olha, ele parece ser... Não, não pode ser. Nano, identifique essa ave, por favor. A ave identificada é um pterodáctilo. Acreditava-se que foram extintos milhões de anos atrás. O dinossauro? Mansu, o que está acontecendo? Eu não faço a menor ideia. Essa não! Estão chamando a mãe deles. Salem, por que que foi que a pedra se mexeu? Hmm.
acontecendo? Fica calmo. Ficar calmo? Fica calmo? A gente tá preso numa ilha cheia de dinossauro. Como é que eu vou ficar calmo com isso? Não esquenta. A gente tá seguro aqui. Nano, faça uma distração. Nano! Nano! Foi por pouco. Ah, mas essa foi por pouco. O que a gente faz agora? Eu acho que aqueles ali embaixo não comem carne. Então estamos seguros. Peraí, como você sabe que aqueles ali não comem carne? Eu tive uma ideia. Você desce lá e se eles te comerem, a gente continua aqui em cima. Ô, Bade, relaxa. Olha o que eles estão comendo. Viram só? Agora é só a gente achar o barco de novo e aí vamos dar o fora dessa ilha. Vem! A praia fica logo depois daquelas árvores. Ai, essa não! Que foi, Obeide? Olha só! Mas isso não existe. Existe! A gente viu! Olha, eu falei que tinha um atrás dele! O que está acontecendo? Vamos logo, vovô! É uma ótima ideia! Isso foi incrível. Sabem o que significa? Significa que esse livro não serve para absolutamente nada. Vamos, rapazes. Vamos deixar de brincadeira e vamos pescar, que é muito mais seguro de se fazer.
Eu acho que vai funcionar, Nano. Oi, pai. Olha só. Olá, Manso. O que é isso? Eu inventei uma coisa nova pro Nano, que é pra ele lançar bolas de tênis. Eu vou acoplar esse dispositivo bem aqui, e daí o Nano vai poder lançar as bolas de tênis, Manso, e aí eu vou... Seu pai tem que ir pro aeroporto e vai se atrasar se continuar conversando. Como você tá, Nano? Animado! Olha, papai! Eu acoplei o dispositivo no Nano e deu certo! Muito bom, Manso. Eu vou lá no jardim experimentar ele agora. Por que não vem comigo? Mansur, o que acabei de falar? Que se eu falar com o papai, ele vai se atrasar. Então deixa eu ir. Quando ele voltar, você mostra o Nano. O avião não se pilota sozinho até a Austrália. Na verdade, quando eu ativo o piloto automático, o avião vai... Ah, quero dizer, claro, claro que o avião não vai se autopilotar. Uau, você fez isso? Fiz. Na verdade, eu vou fazer um teste agora. Mansur, tudo pronto? Pronto! Ótimo! E vai! Que demais! Você quase matou a gente. Hã? Papai, papai, olha só isso, vem cá! Olha! Calma aí. Ah. Pronto, agora pode ir. E vai! Ah! Oh, que ótimo trabalho, filho. Mansur, o que eu falei? Khalid, vai se atrasar, tem que ir agora. Ah? Tchauzinho, pessoal. Vejo vocês em 3 dias. Me desculpa, mãe. Tudo bem. Agora entrem que vou fazer um suco pra vocês. Oh! Olha! A pasta do seu pai! Mansur, acho que você tem um problema. Se não tivesse ficado conversando com seu pai, ele não teria esquecido a pasta. Não se preocupa, mãe. Eu vou resolver isso. Ele deve estar por perto. Eu vou ligar pra ele e dizer pra voltar pra pegar. Ah! Ah, e agora? Definitivamente temos um problema. Tudo o que ele precisa está dentro da pasta. O passaporte, a carteira e até o telefone. E o que a gente faz? Temos que entregar pra ele. Vamos! Se aproxima do carro dele. Ele deve estar
indo pro portão 78. Mas o portão fica muito longe, lá do outro lado. Vem logo, vamos depressa. Eu não consigo mais. Cansei. Não, Obeid. Vem, entra bem aqui. Quê? Entra nesse carrinho e a gente te empurra. Aqui é da segurança do aeroporto, guarda um falando. Tem crianças brincando com o carrinho. Repito, tem crianças brincando com o carrinho. Vou pará-los agora. Entregar essa pasta pro meu pai agora, corram! Desculpa, a gente explica depois. Isso é uma emergência. Pessoal, segurança tá chegando mais perto. Deixa a gente ir. Não, não. Esperem aqui pra eu ver se isso é verdade. Segurança do aeroporto. Eu tô com três crianças aqui. Dois são bem magrinhos. Puxa, e a gente tava tão pertinho. Ele tá de amarelo. Eu tenho uma ideia. Nano, joga essa bola. Onde eu jogo isso? Na direção do meu pai. Mas ele pode se machucar. Não se preocupa, Nano. Vai, joga. Olá a todos. Esqueci minha pasta. O que é isso? Pai! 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 Olha aqui! Aqui! Ei, parados! Você esqueceu sua pasta. Oh, obrigado, pessoal. O que está acontecendo aqui? Não tem nada acontecendo aqui. Eu me distraí quando saí de casa e esqueci a pasta. Mas meu filho e seus amigos vieram me trazer bem na hora. Obrigado pelo seu serviço. Sem você, eu estaria encrencado. Claro, claro. Imagina, eu tô aqui pra isso. O prazer é meu em ajudar. Eu tenho que dizer, mas eu tô em cheio, mas...
Faz sim. Não faço não. Faz sim. Qual é? Não faço não. É claro que faz. Toda vez que você compra uma bebida assim, você derrama e causa algum tipo de desastre. Ah, é verdade? É verdade sim. Me diz uma vez que isso aconteceu. Deixa eu pensar. Até que enfim. Lembra disso? É só clicar e vamos ganhar a Olimpíada de Matemática. Você deve se lembrar daquela outra vez. E claro, teve aquela outra vez também. Posso continuar, se você quiser. Tá, mas qual é, gente? Olhem onde a gente tá agora. Em uma cidade movida a energia solar e hidráulica, onde tudo tá conectado, computadorizado e nem os carros têm motorista. Nada pode dar errado aqui. É praticamente perfeita. Vamos nos divertir! Aí, gente! Olha só isso! Oi, rapazes! Entrem! Vamos dar um passeio! Cuidado com esse suco! Hã? Hã? O meu nome é Axel. Eu sou o primeiro de uma nova geração de carros inteligentes e hoje vou fazer um breve passeio pela cidade com vocês. Que legal! Axel, por acaso tem alguém controlando você de um centro de comando? Todos os carros inteligentes na cidade ecológica estão conectados a um servidor central, mas cada carro dirige sozinho. Uau, isso é impressionante. Sou movido à energia solar. Posso dirigir e falar. O painel de controle localizado aqui é sensível a toque, calor, fumaça e consigo até sentir gosto. Parece que a única coisa que você não tem é um perfil nas redes sociais. Eu já tenho um. Diga um X. Você vai derramar isso. Eu sei que vai derramar e algo ruim vai acontecer. Ah, gente! Axel? Tem alguma coisa errada. Para, Axel! Por que não me responde? Vamos fazer alguma coisa! Vou pegar um carro de cada vez, roubar a tecnologia e aí instalar um vírus de autodestruição no sistema. Isso vai atrasar seus projetos enquanto eu lucro com o trabalho do Rodeles. Mansur, o que tá acontecendo? Eu tô tentando consertar. Conserta mais rápido, Mansur, senão a gente vai bater no muro. O quê? Rápido, Mansur, rápido! Hã? Quê? Ignorar! Ignorar! Essa foi por pouco. Oi, meninos. Obrigado, Mansur. Eu vou assumir a direção agora. Essa não. Puxa vida.
Isso é tão divertido! Já faz tanto tempo que não me deixam dirigir! Por que será? Ei, Obed, o que você tem aí? O que é aquilo? Tem cheiro de... milkshake de morango. É o meu preferido. Sério? O meu também. Eu adoro morango. É, com tudo. Com sorvete, suco, iogurte, geleia e até raspadinhas. Vitamina! Você não pode fugir de mim. Eu vou te mostrar uma coisa. Ha. Eu posso tomar? Quê? Só quero um pouquinho. Hã? Só um pouco, por favor. Ah, por favor. Por favorzinho. Mansur? Distrai ele pra mim. Eu já sei onde fica o freio. Ah, esquece o freio. A gente precisa sair daqui. Isso não foi acidente. Tem que ter alguém por trás disso. Nano, todos os carros estão operando na mesma rede? Estão. Mas todos eles foram hackeados, não é? Foram. Rastrei o sinal pra gente descobrir de onde isso tá vindo. Tudo bem. Que ótimo. Agora a gente sabe aonde a gente tem que ir e como a gente pode chegar. O quê? Bom, eu derramei a minha vitamina. É com isso que você tá preocupado? Que delícia! Eu adoro vitamina de morango! E o que é isso? É baunilha? Uou! Nossa! Uhul! É. Uau! E aí, pessoal? Vocês têm que experimentar essa vitamina! Puxa, ele estava ótimo! O que eu não daria por mais um? Essas vitaminas de morango são muito deliciosas! Eu sei onde comprar outro, mas precisamos fazer uma coisinha antes. Não tá funcionando! É melhor eu sair daqui! A tecnologia é pra todos. Você não pode roubá-la. Agora vamos achar uma vitamina de morango pro Axel. E pra todo mundo também.
Onde vocês vão agora? Pra biblioteca. É uma tarefa sobre a civilização antiga. Mas a gente tem que fazer a moda antiga. Sabe, com livros, não com a internet. Bom, boa sorte, rapazes. A bibliotecária é bem rígida, viu, meninos? Até mais, rapazes. Tchau, até mais. Pois não? Oi, nós viemos fazer pesquisas para uma tarefa de escola. Vocês conhecem as regras da biblioteca? Não. Tem que sempre fazer silêncio. Tem que respeitar os livros, virar as páginas com cuidado e nada de celulares. Nem correr, nem comer, nem brincar, nem falar nada. E sem risadas, entenderam, rapazinhos? Assim? Sim. Olha, esse é o livro que a gente precisa. De quem é esse celular? Pode ir desligando esse negócio. Alô, quem fala? Você não pode atender. Vai lá pra fora agora. É, eu fui expulso da biblioteca. Eu preciso pegar outro livro. É, eu também. O que é isso? Ele deixou as anotações. A gente devia dar uma olhadinha. Peraí, isso é uma arma pra destruir a Terra. Vamos contar pro Mansur. Onde é que está o meu livro? Por favor, silêncio. Por favor, me devolva o meu livro. O que está acontecendo? A gente tem que sair daqui. E já. O quê? Por quê? Por causa disso aqui. E o que é isso? Ei, pare aí! Sem correr na biblioteca! O que está acontecendo? A gente explica em um lugar seguro. Mas acredite, é uma emergência. Não, pare! Você não pode levar esse livro da biblioteca! Pare aí, meninos! Pare, pare! Esse livro não é do senhor! Por que ela tá nos perseguindo? Porque ele quer destruir a Terra! Do que você tá falando? Esse é o esquema dele pra uma super arma! Devolva isso pra mim! Pode me levando de volta! Parem essas crianças! Pare! Pare agora!
mesmo! Uau! Eu quero meu livro de volta! Puxa aqui! Sendo uma grande loucura. Eles vão pegar o livro. Me devolva. Cuidado. Sai da frente. Pronto, rapazes. Agora eu alcancei vocês. Eu alcancei você. Aqui. Eu consegui. Deixa eu ver as anotações. Olha só, ele tá projetando uma arma pra explodir a Terra. É por isso que a gente fugiu. A gente tem que ir até a polícia. Não, não, peraí. Não é um dispositivo pra destruir o mundo. Não. E o que é? É um dispositivo revolucionário para fornecer energia solar para o mundo inteiro. Então ele não tá tentando destruir o mundo? Não, Obeid. Na verdade, tá tentando ajudar. A gente fugiu com as anotações. E o que a gente vai fazer agora? Só tem uma coisa que a gente pode fazer. O quê? Voltar para a biblioteca o mais rápido possível. Eu peguei o livro, mas estão com anotações do professor. Ele é professor. O que tá acontecendo? Eu acho que só aconteceu um mal-entendido. A gente sente muito. Poderia devolver pra ele? Devolvam vocês. Ele acabou de voltar. As suas anotações, professor. Obrigado. No início, a gente achou que fosse um plano pra destruir todo o planeta. É por isso que a gente fugiu. Ficamos assustados. Não, é o oposto. Esses planos podem ajudar a fornecer energia solar para todos. Então, garotada, obrigado por me devolverem os planos. Eu não sei o que teria feito sem eles. A gente pede desculpa pelo que aconteceu. Está tudo bem. Ótimo. Os planos são o que importa agora. Eu tive uma tarde tanto. Que aventura. Oi, meu filhinho. Oi, mãe. Esse é meu filho. Meu lindo filhinho. Como a gente não pensou nisso? Tava na cara. De acordo com esse livro, estamos em um ótimo lugar para pescar.
É um pouco longe da praia, mas vamos pegar vários peixes por aqui. Vovô, o que é aquilo? O quê? Estranho. Não dizia que teria névoa hoje. O que eu tô achando estranho mesmo é que a névoa é esverdeada. O que a gente faz agora? Agora é só esperar. Isso vai passar rapidinho, nem precisam se preocupar. Mas e se a gente bater em alguma coisa? Ô, Bate, não tem nada pra bater. Estamos no meio do oceano. O que é isso? Esperem, isso não estava ali. A gente pode sair para explorar a ilha, vovô? Tá, mas vocês não podem demorar. Eu vou consertar o motor e verificar onde nós estamos. E depois, vamos poder pescar de novo. Então tá. Vamos, gente! Olha só aquele lugar. Dali a gente vai ter uma vista legal da ilha. Eu não quero ir, não. E nem eu. Tá bom. Vocês dois podem ficar aqui. Turki, e você vem comigo? Claro. Não só vou com você, como chego no topo antes. Ah, mas não vai mesmo. Não. Peraí. Eu venci! Não, Turki, espera aí. Isso aqui não é um mirante. É um ninho. Mas que tipo de ave coloca ovo tão grande assim? Eu acho que a gente tá prestes a descobrir. Por que eles estão demorando tanto? Ô, Bate, isso foi você? Não, eu achei que o barulho tinha vindo de você. Olha, ele parece ser... Não, não pode ser. Nano, identifique essa ave, por favor. A ave identificada é um pterodáctilo. Acreditava-se que foram extintos milhões de anos atrás. Um dinossauro? Mansu, o que está acontecendo? Eu não faço a menor ideia. Essa não! Estão chamando a mãe deles. Salem, por que que foi que a pedra se mexeu? Yeah.
acontecendo? Fica calmo. Ficar calmo? Fica calmo. A gente tá preso numa ilha cheia de dinossauro. Como é que eu vou ficar calmo com isso? Não esquenta. A gente tá seguro aqui. Nano, faça uma distração. Nano, Nano! Ufa, foi por pouco. Ah, mas essa foi por pouco. O que a gente faz agora? Eu acho que aqueles ali embaixo não comem carne. Então estamos seguros. Peraí, como você sabe que aqueles ali não comem carne? Eu tive uma ideia. Você desce lá e se eles te comerem, a gente continua aqui em cima. Ô, Bade, relaxa. Olha o que eles estão comendo. Viram só? Agora é só a gente achar o barco de novo e aí vamos dar o fora dessa ilha. Vem! A praia fica logo depois daquelas árvores. Ai, essa não! Que foi, Obeide? Olha só! Mas isso não existe. Existe! A gente viu! Olha, eu falei que tinha um atrás dele! O que está acontecendo? Vamos logo, vovô! É uma ótima ideia. Isso foi incrível. Sabem o que significa? Não. Significa que esse livro não serve para absolutamente nada. Vamos, rapazes. Vamos deixar de brincadeira e vamos pescar, que é muito mais seguro de se fazer.
acho que vai funcionar, Nano. Oi, pai. Olha só. Olá, Manso. O que é isso? Eu inventei uma coisa nova pro Nano, que é pra ele lançar bolas de tênis. Eu vou acoplar esse dispositivo bem aqui, e daí o Nano vai poder lançar as bolas de tênis, Manso, e aí eu vou... Seu pai tem que ir pro aeroporto e vai se atrasar se continuar conversando. Como você tá, Nano? Animado! Olha, papai! Eu acoplei o dispositivo no Nano e deu certo! Muito bom, Manso. Eu vou lá no jardim experimentar ele agora. Por que não vem comigo? Mansur, o que acabei de falar? Que se eu falar com o papai, ele vai se atrasar. Então deixa eu ir. Quando ele voltar, você mostra o Nano. O avião não se pilota sozinho até a Austrália. Na verdade, quando eu ativo o piloto automático, o avião vai... Ah, quero dizer, claro, claro que o avião não vai se autopilotar. Uau, você fez isso? Fiz. Na verdade, eu vou fazer um teste agora. Mansur, tudo pronto? Pronto! Ótimo! E vai! Que demais! Você quase matou a gente. Hã? Papai, papai, olha só isso, vem cá! Olha! Calma aí. Ah. Pronto, agora pode ir. E vai! Ah! Oh, que ótimo trabalho, filho. Mansur, o que eu falei? Khalid, vai se atrasar, tem que ir agora. Ah. Tchauzinho, pessoal. Vejo vocês em 3 dias. Me desculpa, mãe. Tudo bem. Agora entrem que vou fazer um suco pra vocês. Ah! Olha! A pasta do seu pai! Mansur, acho que você tem um problema. Se não tivesse ficado conversando com seu pai, ele não teria esquecido a pasta. Não se preocupa, mãe. Eu vou resolver isso. Ele deve estar por perto. Eu vou ligar pra ele e dizer pra voltar pra pegar. Ah, e agora? Definitivamente temos um problema. Tudo o que ele precisa está dentro da pasta. O passaporte, a carteira e até o telefone. E o que a gente faz? Temos que entregar pra ele. Vamos! Ha ha.
deve estar indo pro portão 78. Mas o portão fica muito longe, lá do outro lado. Vem logo, vamos depressa. Eu não consigo, mais. Cansei. Não, Obeid. Vem, entra bem aqui. Quê? Entra nesse carrinho e a gente te empurra. Aqui é da segurança do aeroporto, guardão falando. Tem crianças brincando com o carrinho. Repito, tem crianças brincando com o carrinho. Vou pará-los agora. Precisamos entregar essa pasta pro meu pai agora. Corra! Desculpa, a gente explica depois. Isso é uma emergência. Pessoal, segurança tá chegando mais perto. Deixa a gente ir. Não, não. Esperem aqui pra eu ver se isso é verdade. Segurança do aeroporto. Eu tô com três crianças aqui. Dois são bem magrinhos. Puxa, e a gente tava tão pertinho. Ele tá de amarelo. Eu tenho uma ideia. Nano, joga essa bola. Onde eu jogo isso? Na direção do meu pai. Mas ele pode se machucar. Não se preocupa, Nano. Vai, joga. Olá a todos. Esqueci minha pasta. O que é isso? Pai! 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 Olha aqui! Aqui! Ei, parados! Você esqueceu sua pasta. Oh, obrigado, pessoal. O que está acontecendo aqui? Ah, não tem nada acontecendo aqui. Eu me distraí quando saí de casa e esqueci a pasta. Mas meu filho e seus amigos vieram me trazer bem na hora. Obrigado pelo seu serviço. Sem você, eu estaria encrencado. Claro, claro. Imagina, eu tô aqui pra isso. O prazer é meu em ajudar. Eu tenho que dizer, quase tô em cheio, mas... Maçã! Maçã!
Computador, analisar sistemas. Todos os sistemas estão prontos. Que demais! Agora a gente só precisa de um piloto de teste. Que foi? Ô, Bade, consegue ouvir? Consigo! Tô ouvindo em alto e bom som! Comunicação funcionando. Aê! Esse negócio é demais! Propulsores funcionando. Estabilizador? Tudo ok. E os paraquedas? E os paraquedas? Computador, acionar paraquedas! Computador, voar! Computador, para de cair! Faz alguma coisa! Ô, Bade, tenta reiniciar o sistema! Computador, eu quero reiniciar! Devagar, devagar! Bom, olha só. Pelo menos o sistema de manobra tá bom. Durabilidade? Legal! Agora sim a gente está pronto. Testando, testando, Águia para centro de comando. Aqui é o Águia 1. Estão na escuta, centro de comando? Oi, Mansur! Oi, meninos! Centro de comando, eu repito. Aqui é o Águia 1. Na escuta, centro de comando. Centro de comando para Águia 1. Decolagem autorizada. Computador, iniciar. Tá legal. O mais importante é ver como os jetpacks vão funcionar. Mas não se esqueçam, eles estão em fase de teste ainda. Então vamos ter que ter muito cuidado lá em cima. Entendido? Entendido. Entendido. Agora vamos lá acabar com os vilões. Os vilões que se cuidem agora. Operação Olhos de Águia em andamento. Centro de comando para Águia 1. Responda, Águia 1. Já capturaram algum vilão? Na verdade, o propósito aqui é só testar os jetpacks. Só isso. Ah, então quer dizer que vocês não querem ser super-heróis? Estamos testando os nossos jetpacks. Então vocês não querem salvar o mundo? Só estamos testando os nossos jetpacks. Só isso. Não queremos nada além disso. Então tudo bem vocês serem as únicas crianças do mundo que têm esse tipo de tecnologia e que poderiam capturar todo tipo de vilão. E salvar o mundo? Tá legal. Nós gostamos da ideia de ser heróis e capturar os vilões. Que problema tem nisso? Deixa elas. Pelo menos estamos aqui, no meio das nuvens e voando. Socorro! Selen! Selen! Selen!
Eu tô bem. Computador, reiniciar. Olha pelo lado bom. Pelo menos você resgatou o gatinho. Agora vamos capturar os vilões. Chegou a hora. Vamos lá, águias. Temos trabalho a fazer. Ah, essa foi por muito pouco. Aqui são as águias. Estamos a caminho. Peraí. Ai, não. O vídeo travou. Ah, me põe no chão. Me solta. Te soltar? Tem certeza? Ah, vocês entenderam. Não esquenta. Você tá em boas mãos. Opa, não! Alerta de sobrecarga. Alerta de sobrecarga. Descartar peso extra. Tá pesado! Computador, pode reiniciar. O que tá acontecendo? Vai, funciona! Por favor, funciona! Anda, funciona! Por favor! Peraí! Olha só, ele não parece familiar? Parece, mas de onde eu conheço ele? É ele! É ele! É ele mesmo! É ele! Você sabe o que isso quer dizer? Que eles capturaram um vilão! Mas significa também... Que capturaram um vilão de verdade! Alerta de sobrecarga. Alerta de sobrecarga. Descartar peso extra. Que estranho. Era pro Jet Specs aguentarem esse tanto de peso. Peso normal restaurado. Pronto. Era por causa daquela bolsa. Escuta, eu já sei o que fazer. Vamos chamar a polícia. O quê? Mas e as identidades secretas deles? Pois é, tá certo. Você tem razão. Chama logo a polícia! Escutem, águias. Centro de comando. Peguem a bolsa do ladrão. Bolsa? Ah, olha. Ei, peraí. Esqueceu sua bolsa. Espera, espera! Ei, espera aí! Ei, ei! Senhor, você esqueceu sua bolsa. Oh, sério? Não sei como agradecer. Muito obrigado. Não precisa nos agradecer, só fazemos o nosso trabalho. Águia 1 para centro de comando. As águias estão a caminho de volta. Aqui é Águia 3 para Águia 1. Repito, Águia 3 para Águia 1. Pode falar, Obeid. Na real, eu não sei se eu tô mais afim de fazer esse negócio de super-herói. A gente não capturou nenhum vilão. E aquele carinha foi meio ingrato com a gente. Não, é melhor deixar pra lá. Pelo menos tentamos. Meninos, meninos! Antes de decidirem não serem mais super-heróis, escutem o que eu tenho pra contar pra vocês. Essa não! Maçã!
tirar uma foto com um dinossauro. Tá parecendo que o dinossauro vai comer vocês dois. Não, ele não vai comer a gente. Esse dinossauro é vegetariano. Esse foi bem perto. A tempestade tá bem em cima da gente. Olhem só todas essas telas. Uau, dá pra ver o shopping inteirinho daqui. Aqui tá o dinossauro que a gente viu. Então nós devemos estar aqui. E olha ali, a barraca de sorvete. Acionando luz de emergência. Devido à falta de energia, pedimos a todos os clientes que se dirijam para a saída mais próxima. Vamos lá, gente. Venham. A porta tá trancada. Nós temos que digitar a senha para abrir essa porta. O quê? Eu tô sem sinal aqui. O telefone também não funciona. Como a gente vai sair? Na hora do desespero, a gente chama o Nano. Oi, Nano. Você ajuda a abrir essa porta? Claro, vou tentar. Depois de analisar a fechadura, descobri que existem mais ou menos 400 milhões de combinações possíveis. Ai... Ah, continuo sem sinal. E aí, Nano? Descobriu a senha? Minha bateria está quase acabando. Eu estou muito cansado. Eu já tentei 324 milhões e 932 mil combinações. Mas ainda não descobri a senha. Vou continuar tentando. Muito bem, Nano. Bom trabalho. Vem, agora você precisa descansar. Oi! Tem alguém? Tem alguém aí? Massu, cadê oi, pai. Você? A gente tá bem... Estamos presos no shopping. Aí, tá? Tá. Tá bom, papai. Até já. Tchau e muito obrigado. Meu pai vai vir buscar a gente. Só precisamos ficar aqui no shopping até ele chegar. Ah, eu tive uma ótima ideia. Hã? A gente tem o shopping só pra gente. Então por que a gente não vai explorar por aí? Vai ser muito legal. Vamos lá. Não acredito! Você nadou num aquário! Você tinha que ver sua cara quando o tubarão apareceu. Tubarão! Ah! A sua cara tava exatamente assim! Uau! Vamos apostar uma corrida? Ah!
Ainda não, não se preocupa, tá tudo sob controle. Então quando? Agora! Eu achei que a gente ia bater no dinossauro. Falei pra você não se preocupar. Eu calculei a distância muito bem. Como? Eu calculei a quantos quilômetros por hora nós estávamos e a partir disso eu soube exatamente a hora de parar. A física é assustadora. Ô, Pete, para! Ufa! Essa foi por pouco. Me desculpem. Ai, o que a gente vai fazer agora? Ah, oi, pai. Oi, sim, estamos bem. Tudo bem, tá tudo bem, mas onde eu você tá? Tá. Tá, tchauzinho. Em 20 minutos, o meu pai vai chegar com segurança do shopping. Ah, só 20 minutos? Não vai dar tempo de reconstruir o dinossauro como ele era. Não se preocupa, Salem. Foi tudo culpa minha. Eu vou assumir a bagunça que eu fiz. Tudo bem, gente. Vamos devolver os carrinhos e voltar pra ajudar o Obeid. Depressa! Vamos encontrar o Obeid. Ei, falta muito, Obeid. Não se preocupe, eu acho que eu terminei. Tcharam! Então, o que acham? Não, Obeid. Isso não se parece com um dinossauro. Ai! Calma! Só tem 10 minutos até o meu pai chegar. Sozinho você não conseguiria. E se fizermos tudo em equipe, vai dar certo, depressa. Tá legal, vamos começar. Vocês dois achem as pernas e vocês dois procurem o pescoço e o rabo enquanto eu procuro o corpo. Depressa, gente! Onde foi parar o crânio? Cadê ele? Fala sério! Por que você não encaixou? É, por que você não encaixou? Oi, pai! Estou aqui. Você tá no estacionamento? Tá bom! Você já tá chegando, então. Vão ligar a energia de novo? Ótimo, ótimo! Tá legal! Incrível, ótimo! Tá bom, tchau, pai! Só temos 60 segundos antes do meu pai aparecer e antes que todo o sistema de segurança seja religado. Precisamos encaixar o crânio antes que nos vejam. E como vamos colocar lá em cima? Mansur, o Nano não consegue levar o crânio até lá? Não! A bateria acabou! Então o que a gente faz? Mansur! Ei, crianças! Tudo bem por aqui? Tudo bem, pai. Nós sentimos muito. Pensamos que todos tivessem deixado o shopping. Aposto que acharam chato ficar aqui sozinhos. Vocês fizeram o quê? Não fizemos nada. Bom, dessa vez, pelo menos não fui eu.
Onde é que fica o zoológico? A gente já tá chegando? Já estamos chegando, Obeid. Não se preocupe, eu estou seguindo o GPS. Mansur, eles têm uma nova casa dos répteis. Fiquei sabendo que tem uma anaconda bem grandona. Eu sei, e eu tô doido pra ver. Em 50 metros, vire à direita. Como assim? Isso tá errado. Mansu, olha pra cima no céu. Uau, o que é isso? Essa não. Mas o que é isso? Onde estamos? Cadê a cidade? O que aconteceu? Pelo jeito, eu preciso de um GPS novo. Liga o limpador de para-brisas. Boa ideia, Mansur. Vamos sair daqui. Parece que a cobra ainda não desistiu. Olha o bicho fino, ela tá vindo. Pisa fundo, vô. Se segurem, rapazes. O carro vai balançar. Obeid, não se esqueça de apertar o cinto. O que foi isso? Ué, estamos voando? Vocês não vão acreditar nisso! Olha só! Eu não tô gostando nada desse zoológico novo. Eu achei interativo demais. Eu não acho que esse seja o zoológico. Salim, olha! Essa não! Qual será que é a refeição principal dela? Será que é a cobra ou é a gente? Eu vou buzinar! Não, peraí! E se ela derrubar a gente? Ah, é verdade! É tarde demais! Parece que a gente tá seguro agora. Não tô gostando disso. Aquele ovo ali tá se mexendo. Tem alguma coisa ali. É só um palpite, Obeid. Mas eu acho que é bem um pássaro. É um pássaro, sim. Mas ele vai estar com fome. Então temos que sair daqui logo. Os ovos são pesados demais. Se segurem aí, rapazes. E agora? O que houve, vovô? Nós temos que nos distanciar daquele pássaro. Pode ser que ele volte aqui. Esse lugar parece antigo. Aliás, parece muito antigo. Ei, Mansur, que tipo de lugar é esse? Eu acho que a gente devia se perguntar em que época a gente tá. Peraí, como assim? Eu acho que a gente passou por um portal do tempo. Estamos sem gasolina. Talvez eles tenham um pouco. Tomara que as pessoas daqui sejam mais amigáveis que os animais. O que é isso? Uma carroça de ferro sem cavalos? Puxa! Com licença, nós estamos perdidos. Estávamos procurando um zoológico quando... Procurando um zoológico? Nunca ouvi falar disso antes. Vovô, eu acho que zoológicos ainda não foram inventados. De onde vocês são? Bom, é uma longa história, mas a gente precisa de ajuda. Claro! O Nasir Al-Tusi vai saber o que fazer. Isso, é isso aí. Ele é o homem mais inteligente de toda a Arábia. Ele é o cientista-chefe do próprio sultão. Venham comigo. Eu acho que é a única opção. Tudo bem, vão em frente, por favor. Olá, Abdu. Em que posso ajudar? Esses forasteiros chegaram ainda há pouco e precisam de ajuda. Estou no meio de um experimento muito delicado agora. Levem-nos à pousada. Tem bastante comida no alojamento. Então, com licença. Espera aí. Quê? Não entendi. Quem é você? Eu sou Mansur e nós viemos do futuro. Ah, não acredito. Entrem, sintam-se em casa. Bom, eu já imaginava que isso pudesse acontecer um dia, mas não esperava que fosse dar certo. Mas como assim? Isso, eu levei quase 10 anos para construir. É o tempo. Nós podemos medi-lo, mas infelizmente não podemos mudá-lo. O tempo flui para o futuro, assim como o rio flui para o mar. Mas podemos mudar o rumo da água e até revertê-lo. Estou trabalhando em um projeto especial. Eu inventei uma maneira de manipular o tempo.
com este dispositivo aqui. É uma bomba do tempo? Exatamente! Essa máquina serve para fazer o futuro vir para o presente e se encontrarem. E por acaso o senhor estava testando essa máquina hoje? É isso mesmo. Eu devo ter trazido vocês para cá. Eu tinha mirado o raio para lá, no meio do deserto, já para evitar acidentes. Mas no futuro, esse lugar vai ser muito maior. É uma cidade bem grande. Ah, é claro. Pois é, eu não havia considerado que ela seria maior. Tá legal, mas o senhor pode levar a gente de volta pro futuro? Infelizmente, não. A máquina parou de funcionar no meio do experimento. E eu não consegui consertá-la. Então a gente tá preso aqui? O Vortex! Ele ainda tá no céu. O senhor tem uma luneta? É a nossa cidade! Eu consigo ver! A sua máquina criou um Vortex no céu. É uma passagem pro futuro. E parece que vamos ter que passar por ela de novo. Mansur! Olha, tá diminuindo. Não temos tempo a perder. Se não voltarmos pro Vortex agora, podemos ficar presos aqui para sempre. O futuro parece ser um lugar incrível. Vocês andam por aí sem cavalos, não é? É isso aí. Para funcionar, precisamos de combustível. E isso só vai ser inventado daqui a 300 anos. Combustível? Temos muito combustível para vocês. Muito obrigado mesmo. Mas a gente precisa de um combustível totalmente diferente. Mansur! Talvez a gente tenha que andar até lá. O que você acha? Não, eu acho que não dá tempo. Tem que ser uma coisa mais rápida. Cuidado! É o Rock! Vamos, corram! E o que a gente faz? Lembre-se, o Rock nos trouxe aqui. Talvez ele possa nos levar de volta. Acho que vale a pena tentar. Eu acho que eu tive uma ideia. Prontos? Estamos sim! Ele tá voltando, lá vem ele! Eu lhe desejo boa sorte, amiguinho. Ah, obrigado. Eu queria que a gente tivesse mais tempo pra conversar. Temos que fazer valer o pouco tempo que temos, Mansur. E chega de experimentos! Peguei ele! Vamos lá! E agora, a gente tem que levar o Rock direto pro Vortex. Nano, você sabe o que fazer. Sim, pode deixar, Mansur. Você tá pronto? Eu tô! Quando eu disser, já! Já! A gente chegou! A gente tá bem! Nano! Cadê o Nano? Conseguiu! Eu vou buscar combustível. Esperem dentro do carro. Pode deixar, vovô. Olha, são só 11 horas. É como se a gente não tivesse saído daqui. Então eu acho que ainda dá tempo de ir ao zoológico. Ah, não. Nem pensar. Pra mim já chega de cobras enormes por um dia. É... Que tal a gente tomar um sorvete? Mas eu...
demais! É muito legal! Esses drones panteras são as coisas mais legais do mundo! Olha só como eles voam rápido! Ah. Esses drones são demais, mas o Nano vai voar rápido que nem eles com a nova atualização. Até parece, nisso eu só acredito vendo. Então tá, vamos descobrir. Qual a velocidade que os drones da Pantera voam? A velocidade máxima é 100 km por hora. Tá legal. Vamos ver se o Nano consegue voar mais rápido. Vamos lá, Nano. Em posição, preparar. Ah, o que foi isso? É um drone Pantera. Na verdade, é o seu drone Pantera. Boa tarde, Mansur. Eu comprei esse modelo de edição limitada na minha viagem. Obrigado, pai. Tá bom, divirta-se. Esse é o Obeid, o Salem e esse é o Nano. Boa tarde, Obeid, Salem e Nano. Agora dá pra descobrir se o Nano é mais rápido que ele. Claro, por que não? Vocês podem voar até o parque e voltar. Legal! Eu adoro apostar corrida. Sim, eu também. Em posição, preparar, já! O que você acha de darmos a volta naquela árvore e voltarmos? Tudo bem. Boa ideia. Você é um drone bem rápido. Você também. Principalmente sendo mal feito assim. Hã? Olha lá, eles estão voltando. O drone Pantera é mais rápido. Eu sabia. Parece que você gastou toda a sua bateria nessa corrida, Nano. Tem alguma coisa muito errada com o Pantera. Ele trapaceou. Qual é, Nano? Pode aceitar uma derrota. Ele tá com defeito. Tem algo errado. Ele me empurrou contra a árvore. Deve ter sido um acidente. Vai lá se recarregar. Até depois. Eu adorei a nossa corrida, Nano. Não acredito que o Nano acusou o Pantera de trapacear. Pois é. Não é normal pro Nano. E o que a gente faz agora? E que tal me mostrar sua cidade maravilhosa, hein? Não, é melhor esperar o Nano recarregar. Mas vai demorar. E a cidade é muito bonita pra desperdiçar. Não vamos perder tempo. Então tá. Esse aqui é o porto e aquele é o oceano. Adorei! O que ele tá fazendo? Por que você fez isso? O que é que tá vendo? Eu não faço ideia. Rápido, vamos atrás dele. Vocês não vão conseguir me impedir. Poxa, o drone Pantera enlouqueceu. Acho que tô começando a ver coisas. Pare de estragar minha diversão. É um artigo sobre os drones Pantera. Parece que eles estão ficando maluquinhos. Aí diz que o fabricante vai fazer o recall de todos os drones. Ele tá com defeito. Temos que desligá-lo. Mas como? Eu já sei. Só existe uma pessoa que pode nos ajudar. Quem? O que sabia a verdade sobre Pantera desde o início, mas a gente não quis ouvir. Nano, você tá me ouvindo? Estou! Boa tarde, Mansur! Você tinha razão. O Pantera é mesmo malvado. Desculpa eu ter duvidado de você. Tudo bem, eu entendo, Mansur. A sua bateria já carregou 100%? Ainda não, está em 92%. Ah, já serve. Precisamos que você desligue o Pantera. Pode deixar, estou indo!
Já chega! Pode parar! Pare com isso! Ah, mas não mesmo! Não se preocupem, crianças! Eu busco a bola pra vocês! Seu estraga-prazeres! Está na hora de colocar um fim nas suas maldades! Poxa, como você é um chatonhando mesmo! Mas não vai conseguir impedir a minha próxima travessura! E aí, Nano? Ainda estou perseguindo o Pantera! Ele está indo para o ônibus espacial! Você tem que impedi-lo! Pressione o botão vermelho na cabeça dele! Deixa comigo! Sequência de decolagem iniciada! Estou aqui para impedir que você faça coisas piores! Vai ter que ser mais rápido que isso. Sequência de decolagem cancelada. Você só tá perdendo seu tempo. Eu sempre consigo fazer o que eu quero. Sua bateria, ela está acabando. Ainda tenho bastante pra acabar com você. Ô, Nano, você tá me ouvindo? Eu acabei de fazer um novo microchip movido à energia solar que vai te dar mais 100 horas de bateria extra. Ah, vem pra casa buscar. 100 horas de energia solar? Aí sim! Eu vou pegar um microchip de energia solar e ninguém vai me impedir. O Mansur nunca vai entregá-lo pra você. Eu não teria tanta certeza disso. Quer apostar a corrida de novo? Mas não esquenta! Quem vai vencer sou eu! Não! Eles estão chegando agora! Eu fiz dois microchips, só pra garantir. Não! Agora eu também sou movida a energia solar. Agora eu vou acabar com você. O que foi isso? O que aconteceu? O microchip atualizado do Nano abasteceu o sistema com energia solar. Mas o outro chip fez o contrário e drenou a energia do Pantera. Isso foi muito inteligente. Obrigado, Nano. Você salvou o nosso dia e provou que é o melhor robô de todos. Obrigado pelo painel de energia solar, Mansur. Eu sou o melhor robô e você é o melhor ser humano. Computador,
Analisar sistemas. Todos os sistemas estão prontos. Que demais! Agora a gente só precisa de um piloto de teste. Que foi? Ô, Bade, consegue ouvir? Consigo! Tô ouvindo em alto e bom som! Comunicação funcionando. Aê! Esse negócio é demais! Propulsores funcionando. Estabilizador? Tudo ok. E os paraquedas? E os paraquedas? Computador, acionar paraquedas! Computador, voar! Computador, para de cair! Faz alguma... Ô, Bade, tenta reiniciar o sistema! Computador, eu quero reiniciar! Devagar! Bom, olha só, pelo menos o sistema de manobra tá bom. Durabilidade? Legal! Agora sim a gente está pronto. Testando, testando, Águia para centro de comando. Aqui é o Águia 1. Estão na escuta, centro de comando? Oi, Mansur! Oi, meninos! Centro de comando, eu repito, aqui é o Águia 1. Na escuta, centro de comando. Centro de comando para Águia 1. Decolagem autorizada. Computador, iniciar. Tá legal. O mais importante é ver como os jetpacks vão funcionar. Mas não se esqueçam, eles estão em fase de teste ainda. Então vamos ter que ter muito cuidado lá em cima. Entendido? Entendido. Entendido. Agora vamos lá acabar com os vilões. Os vilões que se cuidem agora. Operação Olhos de Águia em andamento. Na verdade, o propósito aqui é só testar os jetpacks. Só isso. Ah, então quer dizer que vocês não querem ser super-heróis? Estamos testando os nossos jetpacks. Então vocês não querem salvar o mundo? Só estamos testando os nossos jetpacks. Só isso. Não queremos nada além disso. Então tudo bem vocês serem as únicas crianças do mundo que têm esse tipo de tecnologia e que poderiam capturar todo tipo de vilão. E salvar o mundo? Tá legal! Nós gostamos da ideia de ser heróis e capturar os vilões. Que problema tem nisso? Deixa elas. Pelo menos estamos aqui, no meio das nuvens e voando. Socorro! Belém! Belém! Ah!
Eu tô bem. Computador, reiniciar. Olha pelo lado bom. Pelo menos você resgatou o gatinho. Agora vamos capturar os vilões. Chegou a hora. Vamos lá, águias. Temos trabalho a fazer. Ah, essa foi por muito pouco. Aqui são as águias. Estamos a caminho. Peraí. Ai, não. O vídeo travou. Ah, me põe no chão. Me solta. Te soltar? Tem certeza? Ah, vocês entenderam. Não esquenta. Você tá em boas mãos. Opa, não! Alerta de sobrecarga. Alerta de sobrecarga. Descartar peso extra. Tá pesado! Computador, pode reiniciar. O que tá acontecendo? Vai, funciona! Por favor, funciona! Anda, funciona! Por favor! Peraí! Olha só, ele não parece familiar? Parece, mas de onde eu conheço ele? É ele! É ele! É ele mesmo! É ele! Você sabe o que isso quer dizer? Que eles capturaram um vilão! Mas significa também... Que capturaram um vilão de verdade! Alerta de sobrecarga. Alerta de sobrecarga. Descartar peso extra. Que estranho. Era pro Jet Specs aguentarem esse tanto de peso. Peso normal restaurado. Pronto. Era por causa daquela bolsa. Escuta, eu já sei o que fazer. Vamos chamar a polícia. O quê? Mas e as identidades secretas deles? Pois é, tá certo. Você tem razão. Chama logo a polícia! Escutem, águias. Centro de comando. Peguem a bolsa do ladrão. Bolsa? Ah, olha. Ei, peraí. Esqueceu sua bolsa. Espera, espera! Ei, espera aí! Ei, ei! Não, peraí! Senhor, você esqueceu sua bolsa. Sério? Não sei como agradecer. Muito obrigado. Não precisa nos agradecer, só fazemos o nosso trabalho. Águia 1 para centro de comando. As águias estão a caminho de volta. Aqui é Águia 3 para Águia 1. Repito, Águia 3 para Águia 1. Pode falar, Obeide. Na real, eu não sei se eu tô mais afim de fazer esse negócio de super-herói. A gente não capturou nenhum vilão. E aquele carinha foi meio ingrato com a gente. Não. É melhor deixar pra lá. Pelo menos tentamos. Meninos, meninos! Antes de decidirem não serem mais super-heróis, escutem o que eu tenho pra contar pra vocês. Hã? Essa não! Hã? Marcel!
Uau! É enorme! Vamos tirar uma foto com o dinossauro. Tá parecendo que o dinossauro vai comer vocês dois. Não, ele não vai comer a gente. Esse dinossauro é vegetariano. Ah! Esse foi bem perto. A tempestade tá bem em cima da gente. Hã? Olhem só todas essas telas. Uau, dá pra ver o shopping inteirinho daqui. Aqui tá o dinossauro que a gente viu. Então nós devemos estar aqui. E olha ali, a barraca de sorvete. Acionando luz de emergência. Devido à falta de energia, pedimos a todos os clientes que se dirijam para a saída mais próxima. Vamos lá, gente. Venham. A porta tá trancada. Nós temos que digitar a senha pra abrir essa porta. O quê? Eu tô sem sinal aqui. O telefone também não funciona. Como a gente vai sair? Na hora do desespero, a gente chama o Nano. Oi, Nano. Você ajuda a abrir essa porta? Claro, vou tentar. Depois de analisar a fechadura, descobri que existem mais ou menos 400 milhões de combinações possíveis. Ai... Ah, continuo sem sinal. E aí, Nano? Descobriu a senha? Minha bateria está quase acabando. Eu estou muito cansado. Eu já tentei 324 milhões e 932 mil combinações. Mas ainda não descobri a senha. Vou continuar tentando. Muito bem, Nano. Bom trabalho. Vem, agora você precisa descansar. Oi! Tem alguém? Tem alguém aí? Mansu, cadê oi, pai. Você? A gente tá bem... Estamos presos no shopping. Aí, tá? Tá. Tá bom, papai. Até já. Tchau e muito obrigado. Meu pai vai vir buscar a gente. Só precisamos ficar aqui no shopping até ele chegar. Ah, eu tive uma ótima ideia. Hã? A gente tem o shopping só pra gente. Então por que a gente não vai explorar por aí? Vai ser muito legal, vamos lá. Não acredito! Você nadou num aquário! Você tinha que ver sua cara quando o tubarão apareceu. Tubarão! Ah! A sua cara tava exatamente assim! Uau! Vamos apostar uma corrida? Oh!
Achei que a gente ia bater no dinossauro. Falei pra você não se preocupar. Eu calculei a distância muito bem. Como? Eu calculei a quantos quilômetros por hora nós estávamos e a partir disso eu soube exatamente a hora de parar. A física é assustadora. Ô, Pete, para! Ufa! Essa foi por pouco. Me desculpem. Ai, o que a gente vai fazer agora? Oi, pai. Oi, sim, estamos bem, tá tudo bem, mas onde você tá? Tá. Mesmo. Tá, tchauzinho. Em 20 minutos, o meu pai vai chegar com segurança do shopping. Ah, só 20 minutos? Não vai dar tempo de reconstruir o dinossauro como ele era. Não se preocupa, Salem. Foi tudo culpa minha. Eu vou assumir a bagunça que eu fiz. Tudo bem, gente. Vamos devolver os carrinhos e voltar pra ajudar o Obeid. Depressa! Vamos encontrar o Obeid. Ei, falta muito, Obeid. Não se preocupe, eu acho que eu terminei. Tcharam! Então, o que acham? Não, Obeid. Isso não se parece com um dinossauro. Ai... Calma! Só tem 10 minutos até o meu pai chegar. Sozinho você não conseguiria. E se fizermos tudo em equipe, vai dar certo, depressa. Tá legal, vamos começar. Vocês dois achem as pernas e vocês dois procurem o pescoço e o rabo enquanto eu procuro o corpo. Depressa, gente! Onde foi parar o crânio? Cadê ele? Fala sério! Por que você não encaixou? É, por que você não encaixou? Oi, pai! Estou aqui. Você tá no estacionamento? Tá bom. Você já tá chegando, então. Vão ligar a energia de novo? Ótimo, ótimo. Tá legal. Incrível, ótimo. Tá bom, tchau, pai. Só temos 60 segundos antes do meu pai aparecer e antes que todo o sistema de segurança seja religado. Precisamos encaixar o crânio antes que nos vejam. E como vamos colocar lá em cima? Mansur, o Nano não consegue levar o crânio até lá? Não! A bateria acabou! Então o que a gente faz? Mansur! Ei, crianças! Tudo bem por aqui? Tudo bem, pai. Nós sentimos muito. Pensamos que todos tivessem deixado o shopping. Aposto que acharam chato ficar aqui sozinhos. Vocês fizeram o quê? Não fizemos nada. Bom, dessa vez, pelo menos não fui eu.